TV Imaculada, o Evangelho em primeiro lugar. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria Imaculada. Salve Maria Imaculada. Hoje, terça-feira, dia 11 de outubro de 2022, estamos na presença do Padre José Aparecido. Isso, para mim é uma alegria poder estar aqui neste dia tão especial para a cidade de Campo Grande, aqui para o estado, nesta tarde, rezando junto com você, aí em sua casa, junto de seus familiares, este Terço da Misericórdia. Muito obrigada, viu, Padre, por sua presença no Terço da Misericórdia. Terça-feira, como já disse, a 28ª semana do Tempo Comum, dia de Santo Alexandre Sauli. E hoje o Padre vai falar um pouquinho para nós sobre o diário também de Santa Faustina, parágrafo 1246, 1246. Pega o seu diário, coloca-se em oração. Vamos ouvir o que Santa Faustina descreveu no seu diário para nós hoje. Já quero aqui abrir meu coração, o coração de todos os colaboradores da TV Imaculada, as pessoas que nos assistem aí pelas redes sociais, por que não? Talvez você no seu trabalho, na sua casa, com a sua família, aonde quer que você esteja agora, que Jesus misericordioso possa te alcançar nesse Terço da Misericórdia, não é mesmo, Padre? Com certeza. E hoje, no diário de Santa Faustina, em seu parágrafo 1246, ela nos diz: depois da Santa Comunhão, vi Nosso Senhor em grande majestade. Jesus me disse: minha filha, nas semanas em que não me vê, em que não me vistes, nem sentistes a minha presença, estive unido contigo mais profundamente que nos momentos de enlevo. E a fidelidade e o perfume da tua oração chegaram até a minha presença. Após estas palavras, a minha alma foi inundada pelo consolo divino. Eu não via Nosso Senhor e só podia pronunciar uma única palavra, isto é, Jesus. E depois de pronunciar este nome, novamente a minha alma foi inundada de luz e de profundo recolhimento, que se manteve por 3 dias sem interrupção. No entanto, exteriormente eu podia cumprir as minhas obrigações. Todo o meu ser foi atingido nos mais profundos recônditos. A grandeza de Deus não me atemoriza, mas me torna feliz, porque dando-lhe honra, eu mesma sou exaltada. Vendo a sua felicidade, eu própria me sinto feliz, visto que tudo o que existe nele recai sobre mim. Hoje, Santa Faustina nos apresenta novamente a sua experiência de oração. E aqui em um momento onde ela passa por um deserto espiritual, que muitas vezes nós, em nossos momentos de oração, enquanto estamos escrevendo o nosso diário espiritual, também passamos. Alguns momentos onde parece que não vemos mais a Deus, onde parece que Deus está afastado de nós. Mas muito pelo contrário, é no deserto espiritual que Deus mais age, porque o deserto espiritual é momento de silenciarmos as vozes que nós mesmos vamos dizendo em nosso cotidiano. Vozes de coisas muitas vezes pessimistas que vão nos tirando a alegria de viver. E quando nós nos silenciamos e fazemos a nossa experiência de entrarmos no íntimo de nós mesmos através do silêncio, nós conseguimos perceber
que dentro deste deserto nós estamos preparando o nosso coração para acolhermos mais intimamente a Jesus Cristo e principalmente a sua misericórdia que Ele deixa para cada um de nós. Estamos em outubro, mês das missões, mês dedicado à oração pelas missões. Nesta 28ª semana do tempo comum, estamos rezando para sermos evangelizadores. Que possamos sempre levar a palavra do Santo Evangelho, mesmo nos momentos difíceis, mesmo nos momentos em que parece que Deus não conversa conosco. Mesmo nos momentos em que, assim como Santa Faustina, parece que não recebemos a visita de Jesus misericordioso. Mas mesmo quando nós não conseguimos fazer essa experiência de olhar através dos olhos da fé, como estávamos falando na semana litúrgica da semana passada, 27ª semana, com os olhos da fé, ainda assim temos que ter a confiança de que Jesus sim está olhando por cada um de nós, está preparando o nosso coração. E sempre deserto é preparação. Olhemos bem o que a Igreja nos convida. Sempre antes de um período forte de oração em festa, temos um período forte de oração de preparação. Antes do Natal, temos o tempo do Advento. Antes do tempo da Páscoa, temos o tempo da Quaresma, onde nós temos um deserto espiritual, um deserto de preparação, um momento de profunda oração. Então, utilizemos destes momentos em que parecemos mais distantes para nos aproximarmos cada vez mais da misericórdia infinita de Deus. Veja só! Qual o deserto aí que você tem passado? Não esqueça que o deserto é para ser passado, para ser vivido, mas se caminha. Não pode parar no deserto. O deserto é só um tempo o qual nós passamos e iremos à frente da vitória que Jesus tem. Esta promessa grandiosa da sua misericórdia e da sua graça na nossa vida. E o Papa Francisco, ele tem pedido para que nós rezamos, para que permanecemos, né, vigilantes no Evangelho, continuemos a evangelizar com esse fervor, não é mesmo? Exatamente. Sempre tendo confiança na misericórdia e alegria na evangelização. É isso que ele sempre nos apresenta em suas cartas. Termos a alegria de anunciar o Evangelho. Termos a confiança de que Deus é misericórdia. E é nesta certeza de misericórdia, nessa certeza de vitória após o nosso deserto, após pensarmos que Jesus não está por perto, mas Ele sempre está conosco, como disse a palavra. Ele diz na palavra, estarei convosco por todo o tempo, né? Por uma eternidade, estarei convosco o tempo todo. Então, se você tem passado algo aí que você pensa que Jesus não está por perto, tenha essa certeza no seu coração. Jesus está conosco. Nesta confiança, vamos iniciar o nosso terço, colocando as suas intenções de hoje, a intenção do seu coração, da sua família, aqueles que pedem pelos enfermos, desempregados, pelas crianças, pelos idosos, pelos jovens, por todos aqueles que necessitam de oração e pelo mundo. Coloquemos nas nossas intenções hoje, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, nós vos oferecemos o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, nós vos oferecemos o corpo e o sangue, a alma e a divindade
de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Nos voltemos ao quadro devocional. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Façamos nossa oração de confiança. Ó Deus eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmureçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa vontade, que é o amor e a própria misericórdia. Amém. Agora o padre vai dar a bênção para nós. Isso aí, em sua casa, onde você estiver, junto de seus familiares, pegue as fotos de família, os objetos de piedade, devoção, prepare também o copo com água e vamos pedir as bênçãos de Deus para que Ele derrame nesta água toda a sua misericórdia, para que todos que dela tomarem ou por ela forem aspergidos, recebam a vossa bênção. Nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ouvi, Senhor, a minha oração, e chegue até vós o meu clamor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que pelas mãos puríssimas da Virgem Mãe Imaculada, o Deus da vida, o Pai de misericórdia, que nos entrega para a humanidade o Salvador do mundo, Jesus Cristo, que Ele derrame sobre esta água, sobre os objetos de piedade, os artigos religiosos e sobre cada um que nos acompanha nesta hora da misericórdia, a sua bênção, que eles possam sempre mais sentir o amor e a sua misericórdia. Em nome do Pai, do Filho
e do Espírito Santo. Amém. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Coisa boa. Muito obrigada, Padre, agradeço, por toda essa explicação, por todo esse momento de oração, também pela bênção linda, maravilhosa que chegou a tantos lares, viu? Com certeza. E sempre o trabalho de evangelizar, para que chegue a mais pessoas, a mais lares. Convide sempre seu vizinho a estar participando deste momento da Hora da Misericórdia, para que ele também possa convidar outras pessoas. E assim nós vamos trabalhando, assim como os santos mártires que hoje nós estamos celebrando, aqueles que anunciaram a palavra do Santo Evangelho. Assim nós também, fazendo um simples convite, estamos sendo evangelizadores e levando a misericórdia de Deus a tantas outras pessoas e formando esta corrente do bem. E a doação chega também a vários lares, porque exatamente, eles fazendo uma doação, nós evangelizamos através. Nós conseguimos ajudar e evangelizar a todos que nos acompanham e também as pessoas que são amigos, colegas e também familiares dessas pessoas que nos acompanham. E assim nós conseguimos ser ministros e missionários da misericórdia de Deus a tantas pessoas. Então não deixe de fazer a sua doação, ela é muito importante para nós. Faça agora no início de outubro e logo logo chega o boleto de outubro para que você possa fazer aí a sua doação do mês. Nós já te agradecemos, o nosso muito obrigada, fique com Deus e salve Maria Imaculada.